pastor Adriano não pôde estar conosco, mas temos a presença do nosso querido irmão Renato, nossa levita Cris, a esposa do irmão Renato, que está cuidando da sonorização da igreja, amém? E vamos estar iniciando com uma oração que o irmão Renato preparou para a gente, com o coração. Vamos, nesse momento, todos nós, nos focarmos no que é mais importante que nos reúne nesse momento, a nossa adoração a Deus, amém? Amém, irmãos, boa noite, paz do Senhor, para quem está assistindo a gente, quem vai entrar e assistir depois, Deus abençoe, né? Queria que nesse momento você fechasse os seus olhos aí na sua casa, no carro, não sei onde você está, né? E se conectasse com Deus agora, em nome do Senhor Jesus, amém? Meu Deus e meu Pai, Senhor, entramos diante da sua presença, meu Pai amado, nessa noite, Pai. Pedindo, Senhor Jesus, fica conosco, Pai, nessa live. Senhor, que o Senhor venha falar aos corações através do que vai ser dito aqui, do que vai ser ministrado, Pai. Ah, Pai, através de uma palavra, do louvor. Meu Deus, hoje nesse dia, Pai, que podemos falar do Senhor, de Jesus. Ah, meu Deus amado, da sua humildade, do seu amor, Pai, para com que amor a gente, meu Deus, a sua compaixão. Meu Deus, nessa hora eu peço, Pai, toda a tristeza, meu Deus amado, seja tirada do nosso meio, Pai. Se tem alguém que nos assiste agora, meu Deus amado, que está triste, Pai, que está até mesmo angustiado, meu Deus. Ah, Pai, o Senhor fala que o Senhor é o socorro, Pai, bem presente na hora da angústia. Meu Deus, que o Senhor venha de encontro, meu Deus, a essa pessoa. Que o Senhor venha de encontro à necessidade, Pai, de cada um que vai assistir, Pai. Oh, Senhor Jesus, eu peço que o Senhor abençoe também, Pai, nosso pastor Adriano, Pai, a sua família, meu Deus, assim também como a vida do pastor Joaquim, meu Pai, os presbíteros da sua igreja, meu Deus amado, o corpo aqui de diácono, Senhor Jesus, oh Pai, que o Senhor venha abençoar grandemente cada um, meu Deus amado, oh Pai, que o Senhor venha falar aos nossos corações, Pai, nessa noite, meu Deus, é o que eu te peço, Pai, fica conosco, meu Deus, em nome do Senhor Jesus, amém. Amém. Vamos estar iniciando com um louvor com a irmã Cris, pedir para a irmã Cris trazer um louvor para a gente. Irmã Renata, prepare, por favor, um louvor para a irmã Cris. E vocês que estão ouvindo agora, irmãos, compartilhem essa live. Como sempre o pastor Adriano pede para vocês, compartilhem, chamem seus amigos. Eu creio que Ele vai te tocar e é onde você está. Glória a Deus. Vamos adorar o Senhor que Ele merece.
conhecimento. E naquele lugar sozinho fiquei, humilhado, desamparado. Mas no coração havia uma esperança. O rei prometeu não se esquecer de mim. Atirar e o poço é fundo, onde, pois, tens essa água viva?
És tu maior do que o vosso pai Jacó, que nos deu o poço, bebendo ele próprio dele e os seus filhos e o seu gado? Jesus respondeu-lhe e disse-lhe: qualquer que beber dessa água tornará a ter sede, mas aquele que beber da água que eu lhe der nunca terá sede, porque a água que eu lhe der se fará nele uma fonte de água que salte para a vida eterna. Amém? Irmão Renato, por gentileza, o que esse 14 quer nos trazer de reflexão? Mas aquele que beber da água que eu lhe der nunca terá sede. Amém. Então, irmãos, hoje a gente escolheu, né, o tema falar de Jesus, né? O que, que Jesus representa, né, para cada um? Parece uma coisa fácil, né? Até mesmo se a gente falar Jesus, para mim, a gente é cheio de respostas, muitas vezes feitas, né? Para falar, se alguém chegar e perguntar para você o que, que Jesus significa para você, o que, que Jesus é para você, né? Muitas das vezes a gente vai falar Salvador, Libertador, ele é tudo isso, né? Mas eu creio que, assim como eu, o Júnior, a Cris, todo mundo aqui já teve uma experiência, né? Por isso que a gente está aqui hoje. A gente teve essa experiência com Jesus. E assim foi essa mulher, né? Ela tinha sede, né? É o meu caso. Eu, quando eu me converti, ali quando eu estava começando, né, dando os meus primeiros passos, eu posso falar que eu tinha sede, né? Só que eu estava preso no mundo ainda. Né? Eu tinha vontade de beber aquela água, porque eu tinha vontade de mergulhar ali e tomar mesmo aquela água, mas algo não deixava. Né? Muitas vezes o inimigo ali me segurando mesmo. Né? Porque eu sabia que se eu bebesse dessa água, nunca mais eu teria sede. Essa água que é Jesus, né? O que eu aprendo com isso? Que se a gente estiver firmado nele, se a gente verdadeiramente conhecer ele, beber dele, beber dessa água que é a Bíblia, que é a palavra dele, a gente vai estar instruído até o dia da nossa salvação, né? E não vai faltar nada, né? Porque tudo aqui na terra é passageiro, né? A gente está aqui para conseguir a nossa salvação, né? Isso é o que importa. Então é isso que eu aprendo, né? Estar com Jesus, né? Beber realmente da água dele, né? Para poder herdar o caminho da salvação, né? Amém. Belas palavras, irmão. Irmã Cris, traz um comentário para a gente sobre João 4,14. Amém. Glória a Deus. Então, irmãos, como o nosso irmão Renato falou, né? Outrora éramos um, hoje somos outra pessoa, renovadas em Cristo Jesus, né? E para estarmos ao lado dele, né? Pra, na verdade, para beber dessa água que ele oferece de vida eterna, o que quer dizer? Que nós devemos estar ao lado dele, andar constantemente com ele, porque ele é a fonte. Se nós estivermos com ele, nós vamos beber dessa água e nós não vamos tornar a ter sede, não vamos sentir falta de nada, porque Jesus, ele é o nosso tudo. Ele é a água que verdadeiramente sacia a nossa sede. Amém? Amém, irmã. Eu também quero trazer uma reflexão. Quando eu vejo falar de Jesus no sentido da água viva, da fonte, eu vejo que é a solução da nossa aflição, a solução dos nossos medos. Quem teme aquele? Mas esse poço foi construído pelo nosso pai Jacó. Mas Jacó ainda assim era servo de Deus. Então você está falando do servo, você está exaltando o servo. Quem dirá o próprio Deus? Quando nós vemos falar dessa água, que ela não te traz sede, ela te revigora, ela te levanta. É naquele momento, irmão, que você está na aflição, que você não encontra saída, que você está olhando para o teu bolso e você fala assim: Senhor, como que eu vou conseguir honrar os meus compromissos? Senhor, mas eu lhe sou fiel. Senhor, minha filha não está bem. Senhor, que caminho eu devo seguir, Pai? E você toma dessa água e você encontra o caminho, você encontra a decisão, irmão, você encontra a direção que você precisa buscar. Você não está mais sozinho num monte de gente à sua volta. Você não está mais sozinho quando você encontra situações que te colocam a duvidar até de você mesmo. Deus te capacita, Deus te levanta, meu irmão. A água viva da fonte é uma das decisões mais maravilhosas que a gente escolhe. Quando nós decidimos descer as águas, quando nós decidimos beber dessa água viva, irmão, a gente renasce como um vaso novo.
Continuamos frágeis, mas fortes em Jesus. Amém? Irmão Renato, continuando essa reflexão, nós também vemos em João 6,35, que ele fala que ele é o pão da vida. Gostaria que você trouxesse essa leitura para nós, de João 6,35, por gentileza. O pão da vida. Aos irmãos de casa, João 6,35. Irmãos, se vocês puderem compartilhar a live, se vocês puderem também nos mandem, se vocês quiserem um louvor, né, que está aqui com a gente, se ela souber, né, ela vai louvar, né? E se vocês quiserem uma palavra também, pode pedir, a gente vai estar tirando uma palavra para você nessa noite. Se também quiser, manda um comentário aí, participa com a gente, né? O pastor, ele gosta bastante que todo mundo participe, né? Manda mensagem, o que você acha da palavra, né? Comenta aí, participa com a gente, amém? Vamos para a leitura aqui. 35. E Jesus lhe disse: Eu sou o pão da vida. Aquele que vem a mim não terá fome, e quem crê em mim nunca terá sede. Mas já vos disse que também vos me vistes, e contudo não credes. Tudo que o Pai me dá virá a mim, e o que vem a mim de maneira nenhuma lançarei fora, porque eu desci do céu, não para fazer a minha vontade, mas para fazer a vontade daquele que me enviou. É a vontade do Pai que me enviou. É esta que nenhum de todos aqueles que me deu se perca, mas que eu ressuscite no último dia. Porquanto a vontade daquele que me enviou é esta, que todo aquele que vê o Filho e crê nele tenha a vida eterna. E eu ressuscitarei no último dia. Amém. Pela Cris, gostaria de ouvir um comentário. Glória a Deus. É muito interessante quando nós entramos na vida de Jesus. Perdão. Porque Jesus, ele se apresenta de uma forma extraordinária. Quando ele diz que é o pão da vida. E que quem come desse pão, quem vai até ele come desse pão, nunca mais terá fome. Não terá fome, né? Eu acredito que quando nós buscamos verdadeiramente estar diante dele, andar com ele, nós não temos falta de nada. Jesus é único na vida do cristão, na vida das pessoas. Nós precisamos apresentar Jesus às pessoas dessa forma, para que elas entendam que de nada elas terão falta. Não sentirão sede, não sentirão fome, né? Eu acredito assim, amém? Amém. Jesus, o pão da vida. Jesus é maravilhoso, irmão. Assim como a água viva que nos fortalece, quando ele traz o pão, me lembra também aquele momento em que tinha aquela multidão e eles não tinham alimento suficiente e Jesus multiplicou aqueles pães. O que me remete àquilo? Não a nossa fome carnal, mas a Jesus olhar para cada um de nós e dizer assim: você é importante para mim, você não vai embora sem eu te dar o que você veio buscar, você não vai embora sem receber aquilo que eu quero lhe dar, amém? Irmão Renato traz uma consideração para nós. Amém. Quando eu vejo isso, né, uma das características de Jesus também é que ele era humilde, né? Isso é incontestável, né? E aqui quando ele diz: eu sou o pão da vida, aquele que vem a mim não terá fome. Então é aquele, ele não fala um estereótipo tipo de pessoa, é aquele, né? Em Mateus 11:28-30 também fala: vinde a mim todos que estáis cansados, né? Então é todo mundo, não tem, no começo, né, quando eu estava me convertendo ali, eu ia para a igreja, eu ainda fumava, eu ainda bebia, né? Eu ainda fazia uso de drogas, né? E só que um dia uma pessoa me falou: Renato, você não precisa estar perfeito para ir até Jesus, porque ele que vai te mudar é ele que vai te transformar, né? Então tem muita gente que tem essa dúvida, né? Você até convida até mesmo a pessoa e fala: vamos lá na igreja comigo hoje, como tal? E a pessoa vira e fala: não, não vou, porque eu ainda faço isso errado, porque eu ainda tenho essa prática, né?
Mas então, aí eu lhe pergunto, ele falou que ele não veio para os sãos, mas sim para os doentes, né? Para aqueles que precisam dele, né? Então, o que que te impede, né? O que que nos impede de comer esse pão, né? É só você chegar, sabe? A religião, ela mistifica as coisas, né? Ela cria barreiras, né? O Evangelho não, Jesus não, né? Jesus, ele desmistificou tudo, né? Quando ele veio, né? Ali ele não veio abolir até mesmo a lei, né? Ele veio cumprir, mas foi de uma maneira de amor, né? A gente vê isso, né? Então hoje, não sei, né? Quem está assistindo, né? O que que te impede hoje, né? De chegar a Jesus, né? Porque ele é o pão da vida, né? A gente já viu aqui que se você chegar até ele, você tomar da água, você nunca mais terá sede, né? E o segundo passo é comer o pão, ele é o pão, ele é o próprio pão, o pão vivo que desceu do céu, né? Então é isso que eu tiro para mim, né? Que muitas das vezes a gente quer se libertar antes de chegar até ele, mas esse não é o processo, né? O processo é o contrário, né? A gente tem que ir para ser liberto, né? E eu, verdadeiramente, quem comer desse pão nunca mais terá fome, né? É isso que eu entendo, que é bem no começo aqui, né? A vida, aquele que vem a mim, né? Então não tem, é eu, é você, é todo mundo, né? Todo mundo pode se achegar a ele, e aquele que se achega a ele, ele jamais lançará fora. Amém? Glória a Deus. Jesus, o pão do mundo, irmãos, é aquela força. Tudo que nós falarmos resumidamente aqui de Jesus, irmão, nós só vamos trazer coisas boas a você. Jesus ama, Jesus cuida de vocês, Jesus quer a tua vida melhorando, irmão. Jesus quer você vivendo uma vida feliz, ele quer você pleno. Irmão, olhe hoje para a tua vida, olhe hoje para o que você vive e verdadeiramente entenda, você não está vivendo ainda o melhor que a vida pode. Nós que estamos nessa mesa já estivemos talvez no teu lugar, irmão. Hoje nós servimos a Cristo com todo o amor, com toda a vontade e de coração. Nós escolhemos, irmãos, nós escolhemos. E aqui eu garanto que cada um de nós, se der o seu testemunho, vai trazer aos irmãos muita coisa que vocês vão se identificar. Poxa, mas eu passo por isso que o irmão passou. Poxa, mas eu passo por isso que a irmã passou. Hoje eu posso por isso que o irmão que está falando passou. Mas eu digo para você, independente do teu problema, entrega a tua vida no Senhor. A partir de hoje, coloque teu joelho no chão, busque o Senhor, converse diretamente com Deus e peça a Ele direção, peça a Ele que mude a tua história e você vai ser renovado. Irmãos, não há vantagem hoje de seguir o mundo sem compromisso, simplesmente por viver. É só você olhar para o teu vizinho, para a tua vizinha. Cada vez mais as pessoas estão vivendo tristezas, brigas, desentendimento, perdas. Muitas vezes, irmãos, a gente tem tudo financeiramente, mas a gente não tem felicidade. E outros nem dinheiro têm e continuam infelizes. Aonde você pode encontrar um caminho? Aqui, irmão. Esse é o caminho que liberta. Esse é o caminho que vai te levantar para a tua vida. Esse é o caminho que vai mudar a tua história. Nós aqui da Assembleia de Deus, Ministério de Diadema, infelizmente pela quarentena, estamos tendo que transmitir cultos online. Mas assim que essas portas estiverem abertas, nos procurem. Teremos muito prazer em receber todos vocês. Não importa o seu problema, a solução é sempre a mesma, amém? Irmã, gostaria que a irmã trouxesse para nós a leitura de João 8,12. Os irmãos de casa, João 8,12. A luz do mundo. Glória a Deus. Diz assim a palavra do Senhor. Falou-lhe, pois, Jesus outra vez, dizendo: Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará em trevas, mas terá a luz da vida. Glória a Deus. Irmã, quer fazer um comentário, iniciar um comentário para a gente? Amém. Eu enxergo aqui nessa palavra, nessa passagem, né? Quando Jesus fala que ele é a luz do mundo, o que quer dizer?
A luz, ela remove as trevas. Então, aonde Jesus chega, algo acontece. E aqueles que seguem a Cristo são libertos das garras do inimigo, já não tem mais prazer no mundo, já não vive mais o próprio eu, mas vive a Cristo. Amém? Amém. Irmão Renato traz comentário para nós. Amém, né? Jesus, ele fala que ele é a luz do mundo e nós também, né? Então, onde a gente pisar a ponta dos nossos pés, a gente tem que ser luz. Luz e sal da terra, né? Então é isso. Onde você chegar, meu irmão, a pessoa tem que ver Jesus em você, né? Paulo também falou, né, que nós somos cartas vivas de Cristo, né? A isso eu aprendo também, né? Se eu falo que eu sou cristão é semelhante a Cristo, e ele fala que ele é luz do mundo, como que está a minha vida? Será que eu tenho andado em luz? Né? Ou será que eu tenho andado em trevas? Será que as pessoas, ao olharem para mim, elas veem Jesus, a luz de Jesus, ou veem outras coisas? Glória a Deus. É isso que eu aprendo, né? Você vê que a gente vai falando de Jesus e quantas lições ele nos deixou, né? Água da vida, pão da vida, ele é a luz, ele é o caminho, a verdade, a vida, é infinitamente, você, Jesus é top, é muito bom, né, o bom pastor, tudo isso a gente vai falar, para você que está entrando agora, hoje a gente está falando de Jesus, né, e é isso, né, de que maneira as pessoas têm olhado para nós, né, se verdadeiramente elas têm visto luz na nossa vida, né, essa é a lição que eu aprendo, né. Se eu quero ser parecido com Cristo, eu tenho que transmitir a luz dele. Amém? Amém. A luz do mundo, irmãos. Quando vocês estão num ambiente bem escuro, isento totalmente de luz, e você acende um simples palito de fósforo, o que acontece com aquele local? Ele não acende e não ilumina completo? A luz do mundo é isso. Aonde está a trevas, ele é a luz. A luz, após a luz, nós tivemos a criação, tivemos toda a formação depois da luz. Cristo é a nossa luz, o nosso caminho. Quando a gente acha que a nossa vida não tem mais jeito, tem sim, ele é a luz. Como já bem dito aqui, um dia nós fomos você, e graças a Deus Cristo nos restaurou. Ainda temos muito, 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 muito chão, irmãos. Todo dia que você lê a Bíblia, você aprende uma coisa diferente, até de uma coisa que você já domina. Cristo é tão maravilhoso, irmão, que mesmo quando você está passando dificuldade, e acredite, a quarentena não foi fácil para ninguém que está nessa mesa. Todos nós tivemos que abrir mão, sacrificar de alguma coisa nesse momento. Mas ainda assim, nenhum de nós abaixou a cabeça e teve medo, porque nós confiamos no Senhor. E ele é a nossa luz, ele é a nossa água, ele é o nosso pão. E ele traz a providência para a tua vida. Sabe o que é que muda, o que traz Cristo para a tua vida? É uma atitude, é uma mudança. É como a gente diz no mundo, aquele famoso, irmão Renato, não, eu já tenho, eu quero sim. Eu já tenho a dor, eu já tenho o sofrimento. Por que eu não vou pedir o sim de Cristo? Por que viver nessa vida difícil, irmão? Por que aceitar a miséria? Por que aceitar uma solidão no meio de um monte de pessoas, se você pode ter um Todo-Poderoso buscando a tua alma, cuidando de você, irmão? A experiência com Cristo, ela é única para cada um. Se nós perguntarmos a 100 pessoas nessa live, nenhuma vai falar a mesma coisa que a outra. Mas eu garanto para você, ele tem um propósito na tua vida. Amém? Irmã, pode preparar um louvor para eles, por gentileza. Irmão Renato, eu fico imaginando, às vezes que a gente faz alguns trabalhos, como por exemplo entrega de alimento, ou até que na casa de um irmão que não está bem, trazer uma palavra com conforto, quando a gente fala de Jesus, às vezes as pessoas que ouvem, elas ficam até emocionadas. Poxa, aquela pessoa desprendeu o tempo. Mas se elas soubessem do bem, do quanto acrescenta para nós, do quanto Jesus nos faz ficar tão cheio naquele momento de poder ser uma ferramenta dele, de poder, mesmo que um pouquinho, fazer por ele, as pessoas buscariam mais
Irmãos, nós servos, quando você tem uma aflição, o irmão Renato vai trazer isso agora muito bem para vocês. É um prazer poder fazer a diferença na tua vida. É um prazer a gente poder estar lá aconselhando, poder suprir uma necessidade, mesmo que seja pouco que a gente pode fazer, né, irmão? Mas é tão gostoso a gente poder fazê-lo pelo nosso próximo, concorda? Traz em um minutinho uma palavra sobre esse comentário. Assim, né? Eu tenho o prazer de alguns anos já ter trabalhado nessa área, né? Levando alimento na rua. Né? E muita gente vê como um trabalho bonitinho, né? Realmente é bonito. Né? É como uma coisa que, nossa, né? Aquele ato de caridade também. Só que no caso eu creio que a palavra de Deus ela liberta, né? Que Jesus ela liberta. Né? E por isso a gente vai na rua, né? A gente pratica o mandamento, né? Que é o amor ao próximo, né? A gente vai fazer isso, a gente pratica esse mandamento, né? O mandamento de Jesus é muito importante, né? Hoje a gente vê que ao longo dos tempos o amor de muito se esfriaria, né? Porque lá fora, pessoal, tem muita gente que é igual Jó, né? Que só conhece Jesus de ouvir falar, né? Mas o que, que a gente vai? A gente vai e prega para quê? Para um dia essa pessoa virar para a gente e falar: eu conhecia de falar, mas hoje eu te conheço, eu te vejo, eu te escuto, né? Porque Ele é o Deus vivo, Ele fala, né? Ele também nos escuta, glória a Deus. Né? Ele nos abençoa, nos dá direção, né? A Bíblia fala que Ele é lâmpada, a palavra dEle é lâmpada para os nossos pés, né? É a luz de novo. Tudo se encaixa, né? Então é isso, né? Eu creio que o poder de Deus é que transforma, né? Eu creio nisso, né? Então quando eu vou na rua, eu vou na intenção de levar uma palavra, né? Mas como aquela pessoa que está na rua ali, ela vai ouvir se o estômago dela não deixa, está roncando. Então tem que ter um alimento físico, mas também tem que ter um espiritual, né? E nisso nós vemos Jesus, né? Jesus ele andou com... Da época ali, quando ele veio, não era para ele andar, né? Falou com o samaritano, se assentou na mesa, né? Fez coisas que eram totalmente ali contrárias àquela época, né? E hoje em dia é assim, né? Ele, Jesus, ele tem que ser levado até o drogado, até o morador de rua, né? A Bíblia ainda fala mais: como ouvirão se não há quem pregue, né? E como eles vão crer se ninguém se dispõe aí a pregar, né? Então é isso. Amém? Glória a Deus. Agora a irmã vai trazer para nós um louvor. Eu gostaria para você que está nos ouvindo, e mesmo que vão estar ouvindo depois, quando a gente compartilhar, não for mais a live, irmão, nesse momento, fecha teus olhos, pensa em Jesus, concentra o teu coração e deixa esse louvor falar com você. Amém? Irmã Cris? Glória a Deus. Impossível, não desistiu de mim, sua bênção.
Mostra que você pode ter vários pastores, inclusive
Um grande abraço a todos os pastores, a todos que dedicam sua vida à obra, irmãos. A vida dos seus pastores não se faz. Enquanto os irmãos estão dormindo, eles estão na madrugada no monte, eles estão com o joelho dele pedindo, clamando a Deus por misericórdia pela sua vida. Valorize muito o pastor da sua congregação. Valorize muito. Irmãos, quando você sentir que o seu pastor não está bem, antes de você julgar, acolha. Antes de você julgar, seja um exemplo bom na vida dele. Olha, meu pastor, eu não sei o que o senhor está passando, mas eu estou aqui para lhe ajudar. O senhor sempre foi um homem firme, o senhor sempre nos ajudou. Eu estou aqui à sua disposição. No mundo de hoje, irmãos, nós julgamos muito e fazemos pouco. Nós vivemos muito a era digital em que a gente aponta o dedo, em que a gente compartilha, em que a gente fala mal. Mas os bons exemplos, graças a Deus, eles não estão aparecendo nas lives, mas eles estão aparecendo nas ruas. Eles não estão aparecendo em foto, porque o que a gente faz para Jesus, a gente não quer divulgar, irmão. Porque a gente faz para Ele, e Ele sabe. Ele sabe antes da gente fazer o que nós vamos fazer. Porque Ele conhece, Ele sonda o teu coração. Então, um bom pastor é muito importante, porque Jesus é o único que dá a vida por você. Mais ninguém. Irmã Cris, gostaria de pedir para você, tem mais algum louvor que você pode fazer rápido? Tem algum pronto? Prepara um louvor enquanto a gente conversa, para a gente poder finalizar. Irmão Renato, quando a gente fala do bom pastor, quando a gente relaciona o exemplo de Jesus trazendo para os nossos pastores, o irmão percebe a humildade de Jesus, como os pastores acabam sendo servos maiores e mais acabam se dando para nossas vidas e para nossa congregação. Traz para a gente essa reflexão. Ser pastor realmente não é fácil. É uma missão, é uma honra, né? Mas também é uma missão de renúncia, né? É uma vida de renúncia. Aproveitando, irmão, um beijo para o pastor Adriano, um beijo para o pastor Joaquim. Um abraço, pastor Joaquim, estou com saudade. Então, não é uma vida fácil, né? É uma vida dedicada verdadeiramente ao Evangelho, né? O pastor muitas das vezes é criticado, apontado. A ovelha, quando ela grita, geme o pastor lá e acolhe ela, né? E o pastor quem faz isso, né? Porque se inverter os papéis, muitas das vezes a ovelha acaba matando o pastor. Irmão, uma reflexão que você me trouxe. As ovelhas, quando erram, o pastor não tem a porta da igreja aberta. Mas o pastor também erra, ele também é um ser humano. Quantas ovelhas ficam para abraçar e ajudar o pastor? Sim. Porque, não esqueça, irmão, quando você erra, tem a disciplina. O pastor também tem a dele, todos temos. Mas ele ainda assim, a vida dele é importante para Jesus. Por isso eu falo aos irmãos, nós devemos acolher, nós devemos buscar, trazer. Temos muitas pessoas sim fazendo coisas erradas, falsos profetas, homens que estão desviando e desvirtuando a palavra, sim. Mas nós, como servos de Deus, buscando o entendimento verdadeiro, acredito que nós possamos fazer a diferença. E aonde a gente for, a gente ser bem e se transformar. Não é, meu irmão? É. Porque aqui você bem vê, né? Que quando o lobo vem, ele dispersa as ovelhas, né? O lobo, ele não quer atacar. O lobo, ele não quer atacar o rebanho, porque ele não daria conta, né? Então, o que ele faz? Ele dispersa até ele encurralar uma. Quando ele encurrala uma, aí ele ataca, né? E muitas das vezes é assim. A Bíblia também vai falar que se uma ovelha se perder do seu aprisco, ele deixa aquelas 99 e vai atrás daquela uma, né? Então, com isso tudo a gente aprende o quê? Jesus, ele verdadeiramente é o único que nunca vai te abandonar. Ele é o único que vai estar com você naquelas horas mais incertas da sua vida. Aquelas horas que vai ter momentos que vai ser só você e ele, né? Muitas vezes a gente não sabe quem assiste, a gente pode estar numa situação assim. Ô, irmão, quem vai assistir? E quem vai salvar a nossa vida? Vai ser o irmão Renato, o irmão Júnior, a irmã Cris, a irmã Renata? Ou é Jesus? Jesus. E aquele que coloca
Se Jesus prometeu uma coisa na sua vida, irmão, se Jesus falou que vai cumprir, irmão Renato, o que acontece com essa promessa? Ela cumpre. No tempo dele cumpre. Porque a Bíblia também fala que a vontade dele é boa, perfeita e agradável. Mas tudo tem um tempo. Irmãos, a promessa de Jesus na sua vida, ela vai se cumprir. Agora, muitas vezes, nós já estamos com todo o nosso galardão, tudo que Jesus quer nos dar, a nossa porta. Mas sabe quem fecha a porta? Nós mesmos. Com o nosso coração duro, com a falta de vontade de buscar. Irmão, se a gente tirasse, olha, irmão, temos 24 horas no dia. Se a gente tirasse 20 minutos do nosso dia para ler um pouco da Bíblia, já era interessante. Imagina uma hora, imagina duas, mas 20 minutos, irmão, todo dia, se a gente pegar, vai chegar uma hora que a gente vai ficar triste até de falar, já deu os 20 minutos. Irmãos, busquem mais, façam um desafio com você mesmo. Faça um desafio com Deus, faça a prova de Deus, mas para fazer prova de Deus, primeiro nós temos que se endireitar e buscar. Eu garanto que Cristo vai transformar a sua vida. Nós três somos provas vivas disso. Um dia nós estávamos no seu lugar, ou até pior, irmão. Às vezes o seu problema perto do que é o irmão, ou do meu, ou do dela, era pequeno. Cristo transformou. Ele é o único pastor, ele é o único que vai dar a vida por você. Ele te ama tanto que é imensurável. A irmã está no louvor pronto? Traz para nós, irmã. Quer deixar mais algum comentário antes sobre o bom pastor? Então, por favor, traz louvor. Irmãos, nesse momento, novamente, fecha teus olhos. Vamos trazer um louvor antes da oração final. Fecha teus olhos e deixa Jesus trabalhar o teu coração nesse momento. Amém?
Glória a Deus. É isso, irmãos, que Jesus faz com a sua vida. É essa emoção, esse amor. E você não consegue nem terminar a música. Tamanha é a unção que você recebe de alegria, de amor e de acalento. Jesus é o pão. Jesus é a água viva. Jesus é a luz. Jesus é o caminho, a verdade e a vida. E só vai ao Pai aqueles que buscam a Jesus. Gostaria de agradecer primeiramente a Deus, segundo a congregação, né, Assembleia de Deus, Ministério de Adema, pela honra de nos conceder de estar aqui nesse momento, que o pastor Adriano não pôde estar. Uma responsabilidade enorme, mas uma honra tão igual à nossa responsabilidade de estar aqui falando. Gostaria de agradecer ao pastor Joaquim, ao pastor Adriano, pela confiança. Gostaríamos de agradecer a todos que estão vendo, que compartilharam. Gostaríamos de pedir encarecidamente a cada irmão: reflita nas palavras que foram ditas hoje. Busque, aceite a Jesus. Se seu coração nesse momento tocou de você aceitar Jesus, mande através da live, AD de Adema, o Facebook da nossa igreja. Mande uma mensagem com o seu telefone. Nós vamos estar, na medida do possível, quando for possível por causa da quarentena, ligando para você, primeiramente, marcando e lhe convidando para estar presente aqui no nosso culto. Amém? Vamos estar entrando em oração agora, mas novamente agradeço a todos que puderam estar assistindo, compartilhando e, principalmente, Deus, obrigado. Renato, antes da oração, deixa para nós a sua consideração. Amém. O fogo desceu aqui. Traz, se for uma palavra, traz para nós. Eu queria só frisar, né? A gente viu que ele é a água da vida, o pão da vida, o bom pastor, né? Que ele é o caminho, a verdade é a vida, Jesus é o caminho, né? E eu queria deixar por último aqui, que é Mateus 28, 18, né? Vamos ler aqui rapidinho, para encerrar, né? Chegando-se, Jesus falou, lhes dizendo: é-me dado todo o poder no céu e na terra. Amém? Então, que esse é o nome sobre todo nome. É o nome que todo joelho se dobrará, toda língua confessará. E ele tem poder, né? Ele é o seu amigo. O seu amigo verdadeiro, o seu amigo fiel, né? Então, que nessa noite você venha saber que o nome de Jesus, ele tem poder para curar. Ele tem poder para libertar. Ele tem poder para salvar, né? Então, aonde você, quando você estiver num momento de aflição, você lembre desse nome, né? Porque ele está do seu ladinho, só esperando você clamar pelo nome dele, chamar pelo nome dele. Ele está pronto, né? Jesus, ele te quer, ele pagou um preço muito alto, ele deu a vida dele por você e por mim, né? Então, para que sofrer, né? Para de sofrer, né? Ele te quer, né? Amém? Amém. E antes de passar para a irmã fazer a consideração, se você for no 19, você que é cristão, lembre-se que foi dito: portanto, ide, fazei discípulos de todas as nações, batizando o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Ide, para nós, servos de Deus, é pregar o Evangelho. Vamos pregar, irmãos. Vamos falar de Deus. Vamos falar de Jesus. Quantas vezes nós encontramos pessoas aflitas e nós temos a oportunidade de fazer a diferença na vida daquela pessoa e às vezes a gente não faz. Todos os servos de Deus, sejam eles parte do ministério, sejam só membros, sejam pastores, seja o que for, a partir do momento que você aceitou Jesus, você fala dele, você traz reflexão sobre ele, você faz a diferença porque você é bênção. Irmã Cris, traz para nós a sua consideração. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. A palavra do Senhor foi clara em nos dizer, né? Jesus chegando, falou, dizendo: e me dado todo o poder do céu e na terra. Foi me dado todo o poder do céu e na terra. Esse poder, ele transforma, liberta, cura. Ele nos faz ter autoridade
para poder proclamar o Evangelho, para alcançar as vidas, para resgatar, para libertar os cativos, glória a Deus. Esse poder nos faz pisar em serpentes e escorpiões, esse poder nos faz expulsar demônios. Então não há mal que resista. Nos foi dado o poder, então não há mal que resista à presença de Jesus. Aonde Jesus chega, algo diferente acontece. Tudo muda, tudo é transformado. Aleluia, Jesus. Eu louvo a Deus por mais essa oportunidade. Amém? Glória a Deus. Amém. Irmã, continuando com a irmã, eu gostaria de pedir para a irmã duas coisas. Primeiro, para você fazer uma pequena oração. Cada um de nós vai fazer uma. Agradecer a irmã Renata no som pela dedicação. E após, quando nós formos finalizar, após a gente finalizar, quando a gente vai estar encerrando, a irmã trazer só de vocal mesmo, tá? Para nós. Então, irmã, começa uma oração para nós, por gentileza. Glória a Deus. Amém. Glória a Deus. Vamos orar ao Senhor. Senhor nosso Deus e nosso Pai, queremos louvar e glorificar o Teu nome por mais esta oportunidade. Estamos aqui reunidos para a Tua glória, na Tua presença. Louvo a Ti, meu Pai, por cada pessoa que assistiu essa live, por cada pessoa que foi tocada, por cada pessoa nesta noite que foi visitada pelo Teu poder, pelo Teu Espírito Santo. Por cada pessoa, meu Pai, que tem provado de Jesus esta noite através da Tua Palavra, eu quero pedir ao Senhor que inunde os lares nesta noite com a Tua glória, com a Tua graça, com o Teu poder, com o Teu Espírito Santo. Derrama o Teu poder sobre cada um, meu Pai. Abençoa em nome de Jesus a cada família nesta noite. Abençoa os irmãos que aqui estão. Em nome de Jesus, meu Deus, eu Te agradeço por tudo, meu Pai, que o Senhor tem feito e preparado, e por tudo que o Senhor ainda vai fazer, pelos livramentos, porque o Senhor não tem deixado nos faltar nada. Aleluia, Jesus, o Senhor é o nosso alimento dia após dia, e eu só posso Te agradecer nessa noite, Senhor. Fica conosco, aquele que precisa, meu Pai, ser tocado pelo Senhor, que seja tocado agora. Aquieta, Senhor, os corações, aquieta a alma. A Tua palavra nos diz: aquietai-vos e sabeis que eu sou Deus. Essa peleja não tereis que pelejar. Aleluia, Jesus, por isso, Senhor, vai tocando nesta noite, em nome de Jesus. Glória a Deus. Irmão Renato. Sim, meu Pai. Meu Deus, eu Te agradeço por mais essa oportunidade. Meu Deus, agradeço pela vida dos meus irmãos que estão aqui. Meu Deus, também agradeço por aqueles que estão em casa. Ah, Senhor Jesus, que eles venham se lembrar, meu Deus amado, que o Senhor é um amigo fiel. Que o Senhor é um amigo das horas incertas, Pai. Que quando todo mundo fica embora, só o Senhor fica, meu Deus amado. Ah, Pai, o Senhor sonda as mentes. O Senhor, meu Deus, esquadrinha os corações, Pai. O Senhor sabe o pensamento. O Senhor nos conhece por dentro, meu Deus amado. Oh, Pai, porque o Senhor não vê como vê o homem. O Senhor olha para o interior. Meu Deus, que o Senhor venha olhar para o interior de cada pessoa que acessou essa live nessa noite. Meu Deus, que aonde estiver, meu Deus amado, uma tristeza. Pai amado, uma preocupação, meu Deus amado. Oh, Senhor Jesus, o Senhor mesmo nos disse: não os preocupeis com coisa alguma, mas antes sejam trazida a mim. O Senhor falou: traga a mim, e eu vou aliviar, e eu vou cuidar, sim, meu Deus amado. Oh, Pai amado, juntamente comigo, meu irmão, nessa hora, eu quero que você pegue, se você estiver no seu sofá aí, na sua casa, se der para você levantar, você levanta, entre em oração mesmo, fala: meu Deus amado, cuida da minha família nesse momento difícil, porque eu creio, irmão, que praga nenhuma chegará à tua tenda, em nome do Senhor Jesus. Mas fala com Ele, abre o coração. Essa quarentena muitas vezes é para a gente refletir, para a gente olhar para a nossa vida e ver como a gente está com Deus. Quanto você tem dado do seu tempo para Deus? Oh, meu irmão, fecha a porta do teu quarto todos os dias. Entra e fala com Ele. Ele está com saudade de você. Ele quer te ouvir. Ele está te esperando no lugar que você deixou Ele. Meu Deus amado, eu não sei porque eu estou falando essas palavras, Pai, mas eu creio que alguém vai assistir, alguém vai ser tocado, meu Deus amado. Ô, meu irmão, se muitas vezes você está chateado com alguma pessoa na igreja, peça perdão. Muitas vezes, se algo te afastou da igreja, meu Deus amado, ou meu irmão, por alguma coisa que um homem tenha te feito, que você venha voltar, porque Ele é o Senhor da Seara, Ele é o bom pastor, Ele está pronto a dar a vida por você. Nessa noite Ele te chama de volta. Fala: volta, meu filho, porque eu te quero.
eu te quero aqui no meu aprisco de novo, novamente, oh meu irmão, então verdadeiramente você que está na sua casa, entrega mesmo a sua vida para Jesus, se você não entregou, se esse for o momento, se reconcilie com Ele, fala com Ele, abra mesmo o seu coração, rasga mesmo o seu coração na presença de Deus, não perca essa oportunidade não, você não sabe o dia de amanhã, você não sabe o momento, você não sabe o que te antecede, você não sabe o que vai acontecer, meu irmão, então não perca essa oportunidade, fala: Senhor, me perdoa, eu estou aqui, Pai, eu te quero de volta, eu quero te sentir de novo na minha vida, fala com Ele nessa noite, meu irmão, porque Ele está à porta, Ele bate, Ele quer entrar, Ele quer ficar com você nessa noite, não só nessa noite, mas todos os dias da sua vida, Ele quer fazer morada e habitar dentro de você, meu irmão. Espírito Santo de Deus, nós não temos o poder de convencer o homem não, meu Pai, para nós ficou reservado o direito de orar, meu Deus, mas clamamos a Ti, Pai, que vai de encontro aos corações, nós só podemos levar a palavra até os ouvidos, Pai, mas é o Seu Espírito, Pai, que toca no coração, Pai, que corta, meu Deus amado, Senhor Jesus, então que o Senhor venha abençoar, Pai, cada pessoa, Senhor Jesus, que está assistindo essa live, e você, meu irmão, o nome do Senhor Jesus tem poder para te livrar, para te salvar, para te curar, para te libertar. Então clame por Ele, em nome do Senhor Jesus, Pai. Essa é a minha oração nessa noite, meu Deus. Amém. Ó Deus amado, Santo Pai, perdoa os nossos pecados, Senhor. Perdoa as nossas falhas, Deus. Senhor, suplicamos, Senhor, por essa nação. Senhor, esse vírus, essa pandemia, Senhor, até hoje não sabemos o que acreditar, mas sabemos que Ele é mortal, Senhor. Não sabemos que posição tomar, Senhor, mas sabemos nossas necessidades. Não querem deixar nós trabalharmos, Deus, mas ainda assim confiamos em Ti, Pai, que não vai faltar nada na nossa mesa, Senhor. Pode não ter aquela fartura abundante que estamos acostumados a trabalhar, mas eu garanto, Senhor, que o Senhor é misericordioso para nos dar o necessário, Pai. Senhor, protege nossas famílias, Deus. Protege aquelas pessoas no hospital, Senhor. Quantos estão ali entre a vida e a morte, pessoas desesperadas, Senhor. Traz, Senhor, a libertação dessas pessoas e que Seu nome seja glorificado, Senhor, para a Tua honra e glória, Senhor. Porque não é o médico, é a Tua mão, Senhor. Não é o remédio, Senhor, é a Tua mão, Senhor, que vai trazer a libertação desse povo. Senhor, vivemos um momento difícil, Pai, mas o deserto nos faz crescer, Senhor. A dificuldade nos mostra quem tem fé e quem não tem, Senhor. E aquele que não tem, Senhor, traz mais amor, traz mais fé, Senhor. Ajuda as pessoas nesse momento, Senhor. Queremos nos reunir novamente com o ministério e clamar o Seu santo nome, Pai. Ó Deus amado, Deus grandíssimo, quantas pessoas nesse momento não estão precisando de alguma coisa, Senhor, seja de um gás, seja de um alimento, seja de uma palavra, Senhor, de um conforto. Quantas tristezas nesse momento estamos enfrentando nesse mundo, Deus. Mas Ti, ó água viva, água de fonte, fogo eterno, Senhor, maravilhoso, Pai. Traga-nos, Senhor, a Tua misericórdia, ó Deus. Senhor, eu peço pela vida dos nossos pastores, dos nossos presbíteros, dos nossos diáconos, dos nossos cooperadores, de todos os membros, de todas as pessoas que ajudam a Tua obra. Senhor, peço pela vida daquelas pessoas que estão na rua, Senhor, que eles ainda não têm nem onde se abrigar, Deus. Afasta esse vírus deles, Senhor. Ainda fora desse vírus, nós temos tantas outras enfermidades, Senhor, que já enfrentamos. Deus, nos traz sabedoria, Senhor, e que nesse momento que somos obrigados a ficar em casa, Deus, nós possamos buscar ainda mais o Teu entendimento, Senhor. Nesse momento, fala com cada um que está ouvindo, Senhor. Aceita, Senhor, cada um deles no seu coração, Deus, e transforma a vida de cada um, Senhor. Eu creio que a partir do momento que essas pessoas fecharam o olho e estão clamando a Ti, Senhor, a vida delas está sendo renovada. Glória a Deus, aleluia, amém. Os irmãos, por gentileza, levantam as suas mãos para a bênção apostólica. Mais uma vez agradecemos a todos
que estão presentes, que Deus abençoe a vida de cada um, que o grande amor de Deus, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, as doces consolações do Espírito Santo estejam com todos e todos digam amém. Está encerrado o nosso culto. Mais uma vez, muito obrigado com um louvor da irmã. Glória a Deus. Jesus, tua presença é o que eu mais quero. Jesus, tua presença é o meu remédio. Jesus, eu não quero ouro nem prata, eu só quero que cuides de mim. Eita, que presença é essa? Presença que mexe e confronta com tudo aqui dentro da gente, que causa arrepio na alma e a gente sente. Jesus, que eu perca amigo, dinheiro, só não quero perder tua presença. Jesus, eu não quero perder a tua presença, Pai. Aleluias, Jesus.